Uma corrida de gigantes. Queridos irmãos, hoje o Evangelho nos convida a uma nova recolocação do nosso pensamento no que diz respeito ao primeiro e ao último lugar. Você já parou para ver, já parou para pensar que o Evangelho, nosso Senhor, ele sempre nos traz uma nova reconceituação de tudo na nossa vida, né? Então, enquanto nós pensamos com o pensamento, falamos com a linguagem do mundo, né? Do primeiro e do último lugar, e olhamos o primeiro como aquele que é o mais desejado de fato é, e o último como o pior lugar do mundo, Nosso Senhor no Evangelho nos traz uma nova luz a respeito disso. Exatamente quem se coloca no último lugar é que sabe de fato correr, é que sabe de fato correr uma corrida de gigantes. É esse que se torna grande. Sabe por quê? Porque não é ele que se coloca no primeiro lugar. É Deus que o exalta. Aquele que se humilha, aquele que se coloca no último lugar, o próprio Deus o exalta. O próprio Deus o coloca em destaque quando ele quer. E o destaque de Deus, a luz de Deus, o brilho de Deus, quando ele nos dá, não é como nós pensamos. Estar em primeiro lugar, estar em destaque e brilhando no mundo, não é estar acima dos outros. Como nós podemos ver hoje mesmo, durante a nossa vida de peregrinação aqui nesta terra, quantas pessoas, e que dirá? Vamos lá pensar se nós já não fizemos isso, de passar por cima dos outros ser critério para crescer na vida. Até mesmo pessoas que procuram forças ocultas nesse sentido para conseguir um posto alto no emprego, para conseguir destaque até mesmo diante de uma pessoa, para conseguir relacionamento, ser a primeira, né, o primeiro desejado, desejada daquela pessoa. Queridos irmãos e irmãs, o último lugar não significa que é o pior. Buscar o último lugar nas situações da vida não significa dizer que eu vou ser o coitadinho, que eu vou ser a coitadinha. Não significa que eu estou sendo rejeitado, rejeitada. Buscar o último lugar é sempre dar preferência aos outros, em todas as nossas situações, em todas as nossas realidades e situações diárias. Não significa apenas, o primeiro lugar no emprego, primeiro lugar no concurso, primeiro lugar na vida de alguém, mas dar espontaneamente o melhor para o outro. No Evangelho hoje, Nosso Senhor vai nos trazer a figura de um banquete. Quando fores convidado para uma festa, para um banquete, não ocupes o primeiro lugar, mas vai ocupar o último. Porque se ele tiver convidado você e mais outro, e o outro for mais importante que você, ele vai te chamar lá do primeiro lugar e dizer: dá um lugar para esse daqui. Gente, que humilhação, né? Se eu formos olhar para essa imagem, literalmente falando, que vergonha. Estarmos numa festa, ocuparmos o primeiro lugar e termos que sair para dar o lugar a outro. Mas que honra estarmos lá no último e o dono da festa dizer: vem mais para frente. Vem mais para frente porque eu te quero aqui perto de mim. Tu és especial, tu és importante para mim. Na vida, Nosso Senhor vai fazendo isso, ele vai nos ensinando. Uma corrida, por que corrida de gigantes? Essa corrida nossa aqui na terra é uma corrida cujo fim é o céu, cujo fim é a salvação, é o coração de Deus. O coração de Deus nós podemos alcançar aqui ainda na terra. E essa corrida corre muito mais rápido que muito mais tem humildade. Olha, é interessante nós percebermos que não somente Deus se inclina sobre nós, não somente Deus se inclina sobre uma pessoa quando ela é humilde, como até mesmo o ser humano, ou outro ser humano, um outro homem, outra mulher, se inclina. Ele é atraído por aquele que é humilde. Você já parou para ver isso? Observa bem isso. Uma pessoa, mesmo que ela seja arrogante, mesmo que ela seja orgulhosa, soberba, o olhar dela é atraído pelo humilde. O olhar dela recai sobre o humilde, chama a atenção. O humilde, verdadeiramente humilde. Não o humilde fictício, o humilde forjado, o humilde superficial, mas o verdadeiramente humilde, o autenticamente humilde, ele conquista a atenção dos outros, sem buscá-la, claro. Ele automaticamente, naturalmente conquista a atenção dos grandes e dos pequenos. O humilde, ele é uma pessoa agradável. Ele passa a ser a presença dele, a companhia dele passa a ser desejado pelos outros, até mesmo pelos soberbos e orgulhosos. A opinião dele passa a ser desejada. Então, por isso que é uma corrida de gigantes, porque além de ser o próprio Deus a exaltar alguém que se humilha, além de ser o próprio Deus a colocar acima, né, daquela situação talvez humilhante que você passa hoje, porque você verdadeiramente se coloca como pequeno nas mãos de Deus, os outros também vão admirando isso.
Infelizmente, muitas pessoas expressam, né, o que deveria ser como admiração, expressa como a inveja, infelizmente. Infelizmente, é triste, mas isso acontece, acontece muito, não é pouco. Mas isso não pode, nem de longe, desanimar aqueles que querem ser santos, aqueles que querem, de fato, alcançar o primeiro lugar no coração de Deus. Olha, é tudo proporcionalmente o contrário, né? Na lógica divina, na lógica evangélica, é sempre o contrário. Chega no primeiro lugar do coração de Deus quem ocupa o último lugar aqui nesta terra. O que é, concretamente, irmã, ocupar o último lugar aqui nesta terra, querido irmão e irmã, é não fazer autoavaliação de si. É muito fácil nós olharmos para nós mesmos e vermos os nossos defeitos, nós mesmos nos depreciarmos, né? Eu não digo nem depreciar, mas reconhecer os erros, mas quando alguém aponta os nossos erros. Se deixar que o outro tome o primeiro lugar a me avaliar, a me corrigir, claro, a gente sabe quando alguém está nos corrigindo, de fato é uma correção, e sabemos quando estamos errado, e sabemos quando uma pessoa vem com uma crítica construtiva para nós. Não digo para que nós nos encurvemos diante de todas as opiniões, porque de fato tem opiniões que o inimigo de Deus usa para nos oprimir. Mas digo quando estamos diante de uma pessoa que ela pode sim nos ajudar com a correção dela. Estar no último lugar e ceder o primeiro lugar ao outro é sempre acolher a opinião dele também. É, por exemplo, na família, a mãe cansada, o pai cansado ou o filho também fatigado dá sempre o primeiro lugar ao pai e à mãe. Né? Existem situações até mesmo no meio de família que nós conhecemos, não é? Talvez até você e eu tenhamos experimentado isso muitas vezes. De ter aquele, por exemplo, um único chocolate. Né? Uma mãe que ganha um chocolate, por exemplo. Um pai que ganha uma comida diferente. Sempre abre mão para os filhos, não é? Então, é uma comparação simples, pequena, para dizer que em todas as situações da nossa vida, de trabalho, fez o seu trabalho bem feito, você cumpriu com o seu dever, São Paulo vai dizer, quando cumprires o teu dever, diga, sou servo inútil, não fiz nada mais que minha obrigação. Ficar esperando elogio dos outros é querer o primeiro lugar. Guardar-se do elogio dos outros, quando se sabe que se fez a obrigação que era de seu dever, de sua obrigação, é buscar o último lugar. Quantas pessoas que exercem na sociedade um cargo de destaque, como cargos de direção, cargos de liderança. E essas pessoas estão em destaque. No órgão, por exemplo, numa chefia em que existe um chefe apenas, ele está no primeiro lugar. Não tem para onde correr, ele está acima dos outros, hierarquicamente falando. Mas isso não impede do líder ser humilde. Muito pelo contrário, a humildade ela reforça a liderança. A humildade ela reforça a sua chefia. A humildade ela reforça a sua governança. E mais uma coisa que nós precisamos quebrar de ilusão com relação à humildade: ser humilde não é ser bobo. Ser humilde não é deixar os outros fazerem as coisas erradas e você simplesmente calar e simples no seu lugar acolher. Não, se você é líder, se você é coordenador, se você é gerente, se você é diretor, você precisa ter a firmeza de São José, a delicadeza de Nossa Senhora, a humildade dela. A humildade é a verdade. E a verdade está sempre no absoluto de Deus. Estar no absoluto de Deus é exatamente buscar o equilíbrio entre a nossa humanidade, deixar que a divindade de Deus também entre na nossa vida. Quem exerce liderança em qualquer segmento da vida, seja numa comunidade religiosa, né, como coordenador de grupo de oração em paróquia, por exemplo, de ministério, ou diretor de empresa, chefe de família, pai e mãe de família, quem foi que disse que um pai ou uma mãe reconhecer que errou diante de um filho, ele perde a autoridade e na próxima ele não pode corrigir se o filho errar? Pode sim. Se você errou diante dos seus filhos, peça perdão. Isso reforça a sua autoridade diante deles. Isso, você vai lá buscar o último lugar, no sentido de que você se colocou no lugar onde você deveria estar naquela situação, de pedir perdão. Depois, isso reforça. O próprio Deus te exalta, te coloca novamente no lugar, no primeiro lugar da casa, no primeiro lugar de chefe, de pai e mãe de família, que ordena, que rege, que guia a tua família. Então, queridos irmãos e irmãs, corre como gigante quem é humilde, cresce como gigante quem é humilde. Alcança os primeiros lugares
verdadeiramente importantes para a vida humana, quem é humilde. Ninguém deseja o último lugar. Santa Teresinha nos ensina isso, não é o último lugar. À luz desse evangelho, Santa Teresinha comentando, o último lugar ele não é desejado por ninguém. Ela dizia isso. Eu quero o último lugar, porque ele não é desejado por ninguém. Ninguém compete, né? Ninguém luta, ninguém briga por ele. Então, vamos proclamar esse evangelho, deixar que essa palavra se transforme em vida na nossa vida. Pelo sinal da Santa Cruz, livra-nos Deus nosso Senhor dos nossos inimigos, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Evangelho de Jesus Cristo segundo São Lucas. Aconteceu que, num dia de sábado, Jesus foi comer na casa de um dos chefes dos fariseus, e eles o observavam. Jesus notou como os convidados escolhiam os primeiros lugares. Então contou-lhes uma parábola. Quando tu fores convidado para uma festa de casamento, não ocupes o primeiro lugar. Pode ser que tenha sido convidado alguém mais importante do que tu. E o dono da casa que convidou os dois vem a te dizer, dá o lugar a ele. Então tu ficarás envergonhado e irás ocupar o último lugar. Mas, quando tu fores convidado, vai sentar-te no último lugar. Assim, quando chegar, quem te convidou te dirá, amigo, vem mais para cima. E isto vai ser uma honra para ti diante de todos os convidados. Porque quem se eleva será humilhado e quem se humilha será elevado. Palavra da salvação, glória a vós, Senhor. Queridos irmãos e irmãs, Deus, na sua grandeza, quando se inclina sobre nós, se inclina de uma altura real. Nós, quando nos inclinamos, quando verdadeiramente caímos em nós mesmos e reconhecemos que estamos no posto que não é nosso, no primeiro lugar que não é nosso, nós nos inclinamos de um lugar, de uma altura irreal. Nos inclinamos de uma altura que não é a nossa. Por isso, a nossa inclinação é voltar ao nosso lugar. Por isso que ser humilde não é ser bobo, nem é ser rebaixado. É simplesmente ir ao seu lugar, voltar ao seu lugar. Qual é o teu lugar hoje no teu trabalho? Qual é o teu lugar hoje na tua família? O que é que Deus pede de ti? É falar? Tem que falar. O Senhor pede que você simplesmente se submeta e obedeça? Obedece. Estar no seu lugar é estar no último lugar. Buscar o último lugar é buscar aquele lugar que é simplesmente o seu. Deixar que os outros também tenham a vez diante dos outros, não é? Às vezes, até mesmo em conversas, se percebe aquela ânsia das pessoas terem o destaque em quem é mais engraçado, em quem tem a conversa mais alta, a conversa mais culta. Deixa que os outros partilhem da vida deles também. Talvez isso seja muito simples para você hoje, mas talvez seja isso que Nosso Senhor hoje quer. A partir de um degrau bem simplesinho, você dá um salto de gigante. Vamos rezar, confiar essa palavra à Nossa Senhora, pedir que ela venha com sua intercessão transformar, solidificar essa palavra em vida. Pelo poder que lhe concedeu Deus Pai, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Pela sabedoria que lhe concedeu Deus Filho, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Pelo amor que lhe concedeu Deus Espírito Santo, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Que a tua oração hoje, querido irmão, seja essa. Senhor, meu coração se enche, meu coração não se enche de orgulho, meu olhar não se eleva arrogante. Não procuro grandezas nem coisas superiores a mim. Procuro apenas o teu amor, o lugar, o meu lugar no teu coração. Deus abençoe você. Comenta essa palavra aqui, curte, compartilha para que outros conheçam hoje a força que faz um verdadeiro gigante alcançar a vitória nessa corrida na vida. Deus abençoe você, querido irmão. Quem como Deus? Ninguém!